É isso, dia 5 de dezembro vai até o dia 15 de dezembro. Isso para alunos da educação infantil e também de escola em tempo integral, viu, Manu? Só para o ensino infantil serão abertas cerca de 8 mil vagas. Quem vai dar os detalhes para a gente aqui, olha só, é a Fernanda Laura Costa, assessora de planejamento da Secretaria Municipal de Educação de Aparecida de Goiânia. Fernanda, bom dia. Explica para a gente, é a primeira vez que existe pré-cadastro aqui para Aparecida de Goiânia, né? A partir do dia 5, detalha para a gente para quem que é destinado esse pré-cadastro, como fazer. Bom dia mais uma vez. Bom dia. Esse ano nós resolvemos, assim como Goiânia e outras experiências no Brasil, aderir ao pré-cadastro visando dar uma maior equidade social ao acesso às vagas da educação infantil. Porque anteriormente o sistema abria e pelo volume, né, de pessoas que acessavam, em menos de um minuto as vagas já encerravam. Para esse ano, nós vamos, a partir do dia 5 de dezembro, nós vamos abrir o pré-cadastro visando dar oportunidade e priorizar as prioridades dentro do direito ao acesso às vagas da educação infantil. E esse pré-cadastro é voltado para esse público justamente porque a procura é muito grande, né? Hoje, qual que é o déficit? Hoje nós temos um déficit de mais ou menos 11 mil crianças na lista de espera para as vagas da educação infantil. Agora, conta pra gente, depois de feito esse pré-cadastro, quando será divulgado ali se essa pessoa conseguiu de fato uma vaga? Ou qual é o próximo passo? A partir do dia 8 de janeiro, acessando o aplicativo, os pais terão, será visualizado se ele teve acesso à vaga. Lembrando que, se nós vamos priorizar dentro do direito, porque é necessário frisar que toda criança tem direito à educação infantil. O que o município de Aparecida de Goiânia irá fazer para 2024 é a priorização dentro do direito, o que nós chamamos de equidade social, né? Então, todo mundo tem a oportunidade, tem o direito, mas nós temos aquelas crianças que precisam da prioridade, que são aquelas pessoas mais vulneráveis socialmente. Então, 70% das vagas serão para as crianças que têm o Bolsa Família vinculado ao município de Aparecida. Dentro da prioridade também serão as crianças com deficiência locomotora, serão crianças que as mães estão em processo de violência doméstica e também serão aquelas crianças cujos irmãos já estão matriculados no CEMEIS. Então são esses os nossos critérios da priorização. Lembrando que não é um processo seletivo, né? Nós só criamos prioridades dentro do direito para atender aqueles que mais precisam. Para os alunos veteranos, como que funciona? A renovação já é automática? Sim, o fluxo da matrícula dos alunos veteranos é normal. A própria SMDE, ela gira a turma, né? Ela já faz a matrícula, já é automático. Depois é só trazer os documentos para fazer a confirmação, esse ano inclusive com a exigência da vacinação, né? Ali da carteira de vacinação em dia. A renovação das matrículas, ela já foi feita, né? Já começou. E aí os próprios diretores já entram em contato com os pais já sabem desse movimento. E lembrando que o cartão de vacinação esse ano é obrigatório, ele não é impeditivo, mas ele é obrigatório como um documento da ficha do aluno. Estando no cadastro, todo o processo ele é feito de forma virtual ali pelo site. Esse ano tem uma novidade que é o aplicativo, né? Que aplicativo que é esse? Quando que ele vai começar a funcionar? É o aplicativo Aparecida Matrículas. É, então, ele vai começar a funcionar a partir do dia 5 de dezembro. O mesmo sistema do aplicativo é o sistema também do site. Então, o pai ele pode ou baixar o aplicativo, tanto em iOS quanto em Android. Ele pode ir ao site e se ele ainda não conseguir, porque nós estamos falando de pessoas vulneráveis, inclusive vulneráveis de acesso à internet, que essa é a nossa preocupação, porque a pandemia nos mostrou isso. Ela pode também procurar qualquer unidade escolar para fazer esse pré-cadastro. Lembrando que a educação infantil e escolas de tempo integral. Muito obrigada pelas informações. Manu, está aí reforçando a data, então, para a escola infantil e alunos de tempo integral. A partir do dia 5 de dezembro até o dia 15 de dezembro tem que ser feito esse pré-cadastro de forma virtual pelo site da Prefeitura ou pelo aplicativo que vai começar a funcionar a partir do dia 5. Manu.